O vídeo de hoje é dedicado aos fãs da Laurinha e da Helena. Preparamos 30 mega perguntas sobre essa duplinha. Você consegue acertar todas? Esse é mais um desafio do Pai do Quiz. E agora que você já é inscrito no canal, vamos começar. Quiz número 1. O que Laurinha e Helena são uma da outra? A resposta certa é a letra B. Quiz número 2. Qual é o sobrenome da família? A resposta certa é a letra B. Quiz número 3. Encontre o intruso. Está bem aqui. Quiz número 4. Complete a música. Ela esbarra na gente. Nariz empinado, não põe os pés no chão. Só quer ficar por cima essa bolinha de sabão. Quero ver quem estoura ela sem usar as mãos. Quiz número 5. Encontre a parte certa para encaixar na imagem. Está bem aqui. Quiz número 6. Qual foi o tema da festa de aniversário de 4 anos da Laurinha? Se você respondeu Lady Bud, você acertou. Quiz número 7. Qual é a altura da Laurinha e da Helena? A resposta certa é a letra A. Quiz número 8. Qual é a idade de cada uma? A resposta certa é a letra A. Quiz número 9. Quais são os olhos verdadeiros? A resposta certa é a letra C. Quiz número 10. Quantas visualizações tem a música Treme o Ombrinho? A resposta certa é a letra B. Quiz número 11. Onde as meninas moram? Elas moram em Curitiba. Quiz número 12. Complete a música. Quiz número 13. Qual é a palavra? Miga é a palavra. Quiz número 14. Encontre o intruso. Está bem aqui. Quiz número 15. Qual é o nome da mãe das meninas? A resposta certa é a letra C. Quiz número 16. Adivinha a música pelos emojis. Happy Halloween é a música. Happy
doce travessura, a gente vai se divertir. Número 17. Qual é a foto que está borrada? É esta foto aqui. Quiz número 18. Para qual youtuber Laurinha e Helena foram para a festa de 15 anos? Foi a da MC Divertida. Quiz número 19. Combine letras e números de forma correta. Quiz número 20. Qual é a imagem correta? A imagem 2 é a correta. Quiz número 21. Qual é o nome do pai das meninas? A resposta certa é a letra A. Quiz número 22. De quem é a voz? Não fique de fora, pode vir você também. Na nossa festinha só entra quem for do bem. Essa é a voz da Helena. Não fique de fora, pode vir você também. Na nossa festinha só entra quem for do bem. Quiz número 23. Encontre o intruso. Está bem aqui. Quiz número 24. Quantos irmãos as meninas têm? A resposta certa é a letra A. Quiz número 25. Complete a música. Com amor e esperança, hoje eu quero é ser feliz. Como é bom ser criança e poder decidir. Quiz número 26. Qual é a imagem que está borrada? É esta foto aqui. Quiz número 27. Ajude a Helena a encontrar o caminho até a Laurinha. Quiz número 28. Qual é a imagem correta? A imagem 2 é a correta. Quiz número 29. Ligue cada um até a sua bebida favorita. Quiz número 30. Quantos inscritos o canal Clubinho da Laurinha tem? A resposta certa é a letra A. Não se esqueça de anotar as suas respostas para colocar elas aqui nos comentários. Se você gostou deste vídeo, temos outros super legais também.